reunimos aqui hoje para testemunhar a inauguração de uma nova agência Barclays, que nos permite prosseguir a nossa missão como instituição financeira ao serviço dos nossos atuais e potenciais clientes e em prol do desenvolvimento da economia moçambicana. Queremos que os nossos clientes nos vejam na vanguarda da tecnologia, mas que também saibam que aqui encontram claramente uma face humana sempre pronta a apoiá-los nas suas necessidades. É de facto um momento particularmente importante para nós estarmos hoje num símbolo para esta cidade e para este país da inovação e do desenvolvimento económico e social que temos. É um caminho que, já dissemos antes, vamos continuar a trilhar. Vamos abrir em breve novas agências do futuro por todo este país. Temos um plano ambicioso de reposicionar a nossa oferta física e digital e, portanto, trabalhamos todos os dias para que o próximo seja sempre melhor do que o anterior e possamos servir melhor a nossa sociedade e, acima de tudo, obviamente, os nossos clientes que confiam em nós. Queremos convidar um brinde ao nosso balcão de futuro, dizermos com clareza àqueles que ainda nos procuram que estamos também no Bahia Mall, presentes e prontos para os servir. Portanto, um futuro brilhante para este balcão, um futuro brilhante para o Barclays Bank Moçambique, para os seus trabalhadores, para a sua direção executiva e o Conselho de Administração, e um futuro melhor e cada vez mais brilhante para Moçambique em geral. À saúde. Saúde.